Espera aí, Spliff, vou já ver, mano. Faz mal. É uma música. Isto é intervenção, pô. Como a minha luz, preto como Jesus, preto. Alguns pretos dizem que não gostam de pretas, acham que é uma questão de preferência. Mente cheia de grilhetas, neo-escravos, claro, só servem para a subserviência. Não vamos fingir que agora é só progressistas interessados em salvar os negros do linchamento. Não vamos fingir que são todos humanistas e que o André é o único fascista no parlamento. Kanye não, mano, é Rakim. Beyoncé não, eu quero a Joacim. Pan-africano ao máximo. Dom José foi pior que Stalin. Kanye não, mano, é Rakim. Beyoncé não, eu quero a Joacim. Esta aqui. Pan-africano ao máximo. Maria I foi pior que Stalin. Nosso povo ainda está na cruz. Sou preto como a minha luz. Leve. Jesus, preto. Nosso povo ainda tá na cruz. Sou preto como a minha luz. Preto como Jesus. Preto. Preto como os donos do petróleo. Preto como o saque do nosso espólio. Preto como a falta de argúcia no nosso crânio. Preto como o mar Mediterrâneo. Preto como as religiões impostas. Preto como as chibatadas nas costas. Preto como o holocausto negro no anonimato. Preto como o filho do estupro que nasceu mulato. Epá, é assim, pronto, embora eu estou completamente solidário com a luta, com esta luta em particular, não concordo com a frase da Joacine, pá, eu próprio não, lá está, não concordo com a política da Joacine e não concordo com a maior parte das merdas que sai da, da boca da Joacine. Aliás, já me manifestei sobre isso publicamente, no Twitter e tudo, houve uma cena, pá, eu não me recordo exatamente o que é a Joacine disse que me deixou estupefacto. Mas é que pá, lá está. Ah, já sei, foi por causa do feminismo. Basicamente, disse que as feministas brancas não sabiam o que é que era feminismo e não sei o quê, e apenas as mulheres negras sabiam o que é que era feminismo. E eu fiquei tipo, ok. Pá, pronto, man, com a cada qual as suas opiniões, man, o Valete tem as dele, eu tenho as minhas, epá, e acho que isso é que é a liberdade, é as pessoas poderem ter opiniões, verdadeiramente. Pá, a liberdade de opinião deve sempre existir. Claro que extremos nunca são bons e devem ser sempre evitados, e obviamente o racismo existe e é real, mas isso é exatamente a mesma conversa que eu já tive no vídeo do Pi. Pá, e já disse tudo naquele vídeo do Pi, naquela react ao vídeo do Pi. Portanto, não tenho mais nada a acrescentar em relação àquilo que disse sobre esse tema. Portanto, não vou dizer nada de especial agora porque não, nem sequer quero entrar por aí, man. Não quero. É só senso comum, exato. É isso que estás a dizer.
Sim, eu também não percebo o porquê de comparar Kanye com Rakim, até porque são cenas completamente, pá, um muito mais new school, entre aspas, que outro, apesar do Kanye já ter anos e anos e anos disto, né? Se estivermos a comparar old Kanye com Rakim, não percebo a comparação. Se for o novo Kanye, ok, está-se bem. Agora, o Kanye antigo com Rakim, provavelmente. Sim, a dica do Parlamento. Pá, mas eu aí até consigo concordar com ele em alguns aspectos. A parte das estátuas. É o que eu digo. Era, isso tem tudo. Imagina, não, eu acho que negar a história é pior do que tentares aprender com ela. Vai ser sempre pior. Se tu tentares negar que a história existiu, vai ser sempre pior do que tentares aprender com ela. Sempre. Portanto, man, para mim, pessoas que mandam estátuas abaixo, sei lá, man. É um bocado. Principalmente, imaginem, é aquela questão do. Imaginem, vocês vão mandar abaixo o padrão dos descobrimentos só porque naquela época havia escravatura. Pá, eu compreendo. Eu compreendo que é o sofrimento de um povo que estamos a falar, é óbvio. Mas também não é por isso que se tem que mandar abaixo os feitos do outro. Percebem? É um bocado. É uma cena um bocado. É aprender com isso, olhar para isso e perceber que foi errado e aprender com isso e avançar. Para que mandar uma estátua abaixo? Em que é que isso vai fazer de diferença no presente? Percebem? É mandar estátuas abaixo que vai mudar a mentalidade das pessoas? Claro que não. Se calhar ainda as vai enfurecer mais. Portanto, as pessoas que já são racistas vão ficar ainda mais racistas, provavelmente, com esse tipo de atitudes. Sim, e imagina, não vamos fingir que só houve escravatura na Europa e nas Américas, porque a escravatura já havia em África, por exemplo. Antes disso. É só olharmos para os egípcios. Portanto, não é preciso irmos muito longe. A escravatura não é uma coisa do homem branco. Percebem? A escravatura existe porque há sempre um povo que tenta suprimir o outro. Mas isso vai acontecer sempre. Percebem? Esse é que é o problema. E acho que é impossível mudar isso, mas isso é a minha opinião. I don't even know. Bom, vamos avançar. Até porque eu não quero entrar por tópicos políticos aqui.